Ah, cara, assim, lógico que tem muita gente que não gosta, né? Bastante gente gosta, né? Tanto que é o segundo CD feito por financiamento coletivo, né? E foi atingido a meta sempre com uma certa folga, assim, né? Antes de acabar o tempo, tudo. Então, assim, mostra que é o. Assim, tem muita gente, bastante gente que gosta e tem bastante gente que não conhece, né? Por ser uma coisa diferente, acaba meio torcendo o nariz para conhecer. Então, mas assim, eu acho que não assusta não, cara. Eu acho que hoje em dia o pessoal é bem tranquilo com relação a esse tipo de coisa, assim. É óbvio que eu não posso impor que a pessoa goste ou não goste do tipo de música, entendeu? Mas eu acho que o pessoal hoje em dia é um pouco menos radical do que já foi, assim. Eu acho que eles encaram numa boa, assim.